E aí, pessoal, beleza? Tô aqui pra gravar mais um episódio da minha campanha no Crusader Kings 2 com a dinastia Bilmund. Da última vez, vocês se lembram aqui que eu conquistei aqui mais dois. Acho que eu conquistei aqui mais um outro lugar aí por aqui, não lembro direito. Enfim, é tantas expansões que eu fiz nos últimos vídeos que até eu tô me perdendo. Criei uns títulos, houveram uns hereges aqui em Norfolk, se rebelaram, mas tá tudo sob controle. E pra esse vídeo, como vocês podem ver, tem coisa nova. Aproveitei a promoção da Steam, peguei uma DLC nova, a Way of Life. E, enfim, novas opções diplomáticas, foco para personagem, deixar a campanha um pouco mais interessante. E os meus jogos no Crusader Kings 2 mais interessantes também. É isso. E vamos lá, vamos escolher um foco. Um foco para personagem então. Que foco eu escolho para ele? Olha aqui, ó. Vamos ver o que que ele tá precisando. Eu não testei a DLC ainda, tá? Eu comecei agora só pra ficar de boa. Mas olhando bem aqui, ó, Rulership, Stewardship mais 3, eu tenho bastante Stewardship já. O que eu não tenho muito é diplomacia, certo? Talvez, enfim. Ou habilidade marcial. Apesar que ele já é velho. Eu acho que eu vou focar na diplomacia agora no final dele. Cadê, ó? Rulership, Stewardship, peraí, deixa eu achar. O que que vai dar diplomacia aqui? Aqui, ó, Kerosene. Eu vou colocar isso aqui. E vambora, vamos aumentar a diplomacia do meu personagem. Seleciona. Legal. Oh, não aumenta? Não, mas eu acho que é por evento, né? Aqui, ó. Melhorar a diplomacia. Vambora. Que seja. Aqui. Isso. Ah, não. Aumentou minha diplomacia, sim. Legal. E eu não tenho mais ambições. Não quero ter mais ambições com esse personagem. Já era. Acabou. Certo? Tem novas opções aqui que eu não vi ainda, tipo duelo, alguma coisa assim, mas eu vou dar uma olhada conforme for passando o tempo. Enfim, enquanto eles vão jogando, normal. Eu tô fabricando uma claim onde? Aqui em Fife, tá certo. Enquanto isso eu tenho que continuar jogando, normalmente, ó. Vamos lá. Vamos esperar que o tempo passe e fique tudo certo. E é isso. Eu não posso declarar guerra a ninguém, né? A não ser por claims, quero dizer. Talvez eu crie um título novo. Pera aí. Não posso declarar guerra ao rei da Dinamarca. Eu creio que não, por nenhuma claim. Eu posso reclamar uma claim aqui por um vassalo meu. É meu vassalo? É o meu. Não. Ou ele seria vassalo do meu vassalo? Deixa eu ver. Vassalo do meu vassalo. Do meu vassalo. Exatamente. Eu poderia pressionar. Mas vamos esperar um pouco. Vamos esperar a opinião melhorar. Não sei se esse rei vai durar muito. Opa! 122 de ouro em Orc! Cara, você é demais. Você é demais. Vamos lá, vamos. Aqui em Lindsay. Vambora. Vamos continuar fazendo essa parte. Vai lá. É que não tem mais muita coisa pra fazer com esse rei. Ele vai morrer em breve. Aqui, ó. Morreu meu Spy Master. Mas esse cara é bom. Enfim, quem é que tá em facção contra mim pra eu tirar? Deixa eu ver. Esse cara aqui é perigoso. É o Duque de Mercia. É um dos mais perigosos. Esse aqui é a Earl. E tem a Duquesa da Notúmbria. Que ela está em duas facções. E esse cara aqui também está em duas. Vamos ver qual que é o mais poderoso. Ele tem três condados do cara dele. E ela, o ducado dela, tem três condados também. É basicamente a mesma coisa. Vamos tirar o duque, porque ela tá velha. O duque é mais novo. Você não vai mais liderar tropas. Você vai tirar esse duque das facções, certo? Essa duquesa aqui, ela não deve durar muito mais tempo. Opa, já posso. Vamos ver se ele sai da facção mesmo. Oh, piorou as coisas, mas tudo bem. Logo vou ter alguma vantagem sobre ele. A gente vai chantagear. A gente vai obrigar. E vamos arrancar ele de lá. É isso aí. Calma aí que temos um. O Lyde tá atacando os caras aqui, ó. O Rei de Minster. Eu não posso declarar guerra a ele? Não. Só. Pressionando o claim de outras pessoas. É. Acho que esse rei, as possibilidades dele já estão mais esgotadas do que o Cuthred II. Ele expandiu o reino. Ele fez o que. Era esperado dele, mas por enquanto é só. Vamos lá. Opa, teve.
Meu herdeiro teve outro filho, o Edwulf, que é o Tridson. Legal. E temos facções perigosas. E essa pra sucessão eletiva na Inglaterra. É essa aqui. Temos o Duque de Mercia, que entrou essa aqui, ó. É, entrou a Duquesa de Essex. Olha que legal. Três duques na facção. E a Duquesa de Essex é Essex. É mais poderosa. Enfim. Deixa eu ver quem eu posso prender, rapidinho. Vamos ver. Eu posso prender a Duquesa da Notumbra, olha só que legal. Posso prender a Gwensen Van Gundurat aqui. Posso prender o Earl. Vamos prender a Duquesa da Notumbra então, e ver se eu acabo com essa facção logo. Pra isso eu vou precisar das tropas dos meus vassalos. Porque vai que ela rebela, eu já quero estar preparado. Olha, ele tem 11k de tropa. É muita coisa. É muita coisa. Enfim. Quero que você junta. Aqui. Nós já vamos diretão lá pra terra dela. E boa. Vamos lá. Vou pra terra dela diretão mesmo. Tô nem aí. Aí. E se ela rebelar, não importa. Não importa. Que o bisavô desse personagem... Não houve rei na Saxão Britânica que sofreu mais com rebelião do que ele. E ele sobreviveu. E essa rebelião sobrevive também, olha. Não tem essa. Podem fazer, falar o que quiser. Vamos lá. Vamos pra capital dela. A gente livra dos carinha que estão... Opa! Oi, eu tenho uma claim! Ha! Maravilha. Vou perder um pouquinho de ouro, mas não importa. Peraí, peraí. Beleza, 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 beleza. Tá tudo feito. Prendendo ela, eu já mando as tropas de volta e chamo de novo, basicamente. Então, vamos lá. Não, não é você. É você. Prendi. Prendi. Só que eu não vou poder declarar guerra, infelizmente, se eu não debandar essas tropas, então vou ter que... Olha só que bosta. Ah, não, são meus retinhos, tá? Deixa eles aqui quietinho. Vai lá. Por falar nisso, eu tenho que fazer mais. Mas beleza. Prendi uma duquesa poderosa. Tudo bem que tá velha, mas poderosa. E... Tá tudo certo. As facções perigosas já vão diminuir a força. Tá, não vou ficar esperando. Vamos salvar o jogo. Porque vai que eu passo uns dias, meu rei morre, eu perco essa claim que eu fiz, eu gastei dinheiro à toa. Isso é uma coisa que eu não gosto, é gastar dinheiro à toa. Vamos lá. Dá um ok aqui. Beleza, tá feito. E bora... Pera aí, tira você daqui, não preciso mais que você fabrique claim. E eu preciso atacar a Fife, apesar que eu nem preciso chamar a tropa de vassalo. Eu acabo com essa rebelião, com essa guerra com as minhas próprias. Mas eu vou chamar o vassalo sim, porque senão as minhas tropas acabam e os vassalos ficam mais revoltosos. Enfim, vamos reclamar. Reclama a terra. Beleza. Reclama, Fife! E chama todo mundo. Tô nem aí, vou acabar com essa guerra logo. Vai lá. Aí depois eu acabo com os caras aqui. Vai lá. Pra cá. Vai lá. Junto aqui na fronteira. Olha, ele tem 1.700. Oi, ele tem 1.700. Que medo. Vai. Vambora, junto aqui. Deixa ele cercando. Eu não tenho pressa. Não tenho pressa. Podem ficar tranquilos. Aê, 14 mil. 14 mil tropas. O maior exército da Bretanha, sem dúvida. Sem dúvidas. O maior da Bretanha. E vambora. Eu acho que nós não vamos enfrentar dificuldades. Vai lá. Olha só. O quê? Oh, mataram o Edwulf. O Earl de Galloway. O Duque de Galloway. E meu comandante. Edwulf morreu. E eu falando que não poderia acontecer nada. Pelo menos foi o Edwulf, não foi o meu rei. Calma aí. Preciso de mais comandantes. I need more commanders. Vamos lá. Vai ser você. Vai ser você. Vai ser você. E vai ser você. Me ouviram? Excelente. Beleza, beleza, beleza. Ó, já tô ganhando em 75%. Isso daqui vai ser rápido. Vai ser uma expansão muito, muito tranquila. Muito tranquila. Vamos lá.
Segue em frente. O cara vai se render já? Eu ouvi um barulhinho de mensagem aqui. Acho que eu ouvi demais, né? Não, ouvi demais. Só mudou o ano mesmo. Vai lá. Vambora. Eu quero deixar render, sim. Que renda. Que se renda. Deixa eu ver. Eu vou manter essa minha informação comigo mesmo. Até porque você, Duque de Mercia, está em facções contra mim. E... É, você inclusive é o líder de uma das facções contra mim. Você quer colocar a sucessão eletiva, que meus ancestrais tiveram tanto trabalho para mudar. E... Eu não vou soltar essa informação. Eu poderia te prender por isso, mas eu vou manter essa informação comigo mesmo. Até porque eu não tenho nada contra o bispo. Ok? Vamos lá. Ok, já tô ganhando 100%. Acabou. Pronto. Pronto. Já era. Venci essa guerra aqui. City de Dunfermline. Cidade de Dunfermline. Vamos lá. Temos esse cara. Ele gosta de mim. E quem mais? Eu posso entregar pra ele. Ou então eu posso entregar as terras pra igreja. Pro bispo Simon de St. Andrews. Talvez eu entregue essa terra pra ele mesmo. Porque ele tá... A opinião dele sobre mim é melhor. E vai melhorar ainda mais. Teoricamente. Como é que chama? Fife, né? Tá, vamos lá. Bispo de St. Andrews, você quer a terra? Pra você? Que seja. Vamos lá. Eu espero que eu possa. Posso. Condado de Fife é seu. É seu. Beleza. O que eu vou fazer então? Vamos acabar com esses saqueadores? E aí eu debando as tropas. Exploro talvez umas novas opções aí. Vamos lá. Mas primeiramente eu tenho que acabar com esses saqueadores. Com esses raiders no meu território. Vamos. Aí, beleza. Tá feito. Vem cá. Vamos acabar com esses aqui. Opa, caíram mais 1.018 aqui. Boa. Só uma coisa. Religião. Acabou. Acabou a heresia em Norfolk. Não tem mais hereges em Norfolk. Legal. Então, meu bispo pode sair daqui e vai melhorar minha opinião com o Papa. Ano de 1090, hein? Quase 1100. Nossa, já passou muito tempo, hein? Desde que eu comecei lá em 769. Já passaram-se 300 anos. Caramba, bastante. Acaba com eles. Boa. Vamos lá. Um por um. Antes de eu entregar as tropas e ir embora. Boa. E você aqui. Vão embora, Raiders. Saiam daqui. Saiam do meu território. Saiam de minhas terras. Ganhei? Beleza. Fim de papo. Tropas debandadas. Acho que eu vou botar uns vitínios pra fazer aqui. Rapidinho. Pra eles continuarem reforçando. Até eu ter uns 500, mais ou menos. Aí dá tudo certo. Vai, continua reforçando. Vai lá. Eu ainda continuo com um balanço bem positivo. Então pode reforçar os britinhos aí. De boa. Aos poucos eu vou construir um exército grande deles. Eles só contam manutenção enquanto estão reforçando. Então tá beleza. Vai lá. Posso pressionar uma claim fraca? Poderia. Mas enfim. Deixa eu ver. Let my rule begin. Aqui eu ganho arbitrário e aqui eu ganho justo. Que seja justo. Exato. Os vassalos gostam de um governante justo. Beleza. O meu capelão morreu. Que é uma pena. Alfred, será meu novo capelão? Você já tinha cara de bispo mesmo? Já tava raspado aqui? Você tinha cara de padre, enfim. Vai lá. Que seja. Venha pra cá, venha pra Roma. Senhor, venha pra Roma. E deixa reforçar meus retinhos aqui, ó. Ó, 164. Vamos lá. Chega nos 500 aí. Chega nos 1.000. Deixa reforçando que não tá afetando minha economia por enquanto. Muito pelo contrário, o reino está bem estável. Tirando algumas facções, o reino tá estável. Fala nisso, você. Ô seu maldito.
Deixa eu ver. Revoke title. Transfer vassalage, retract vassalage, plot to kill. Tá. Não tem nada que eu possa fazer contra ele por enquanto? Ninguém que pode ser preso? Deixa eu ver esse Earl Hakon de Gwent. Não tem ninguém que eu possa realmente prender que esteja em facções contra mim. Isso é uma pena. Uma pena mesmo. Mas enfim. Peraí. Esqueci. Tem uma coisa aqui. Como eu pude me esquecer disso? Fabrica claim contra... Deixa eu ver. Com quem que eu fabrico? Eu tenho trégua com esse rei aqui de Lyde. Não, não tem não. Ele é novo, ele tem 17 anos. Ah! Que maravilha. Então, peraí. Esse daqui é de Minster, né? É, exatamente. Essa guerra não sei até quando vai durar. Mas, tem esse Ormond aqui, ó. O Earl de Ormond. Você quer ser meu vassalo? Vamos primeiro pedir... Offer Vassalization. Ah, ele tá em paz, né? Ele tem que estar em paz. Tudo bem, eu fabrico a claim no teu território, não tem problema, tá? Vamos ver se eu consigo. E aí eu fico a poucos passos de unificar a Bretanha de verdade. Certo? A Irlanda, sei lá. Vamos lá. E talvez criar mais dois ducados seria uma boa ideia. Por enquanto. Vamos ver o que vira isso aqui. É, eu poderia declarar uma pequena guerra ao reino de Minster, né? Pra falar a verdade, pra eu reivindicar essa parte de Orc aqui, ó. Esse condado de Tommond. Que faz parte do... No Minster não, de Ulaid. É, mas beleza. A gente viu o que vira. E continua a reforçar esses retinues aqui, por favor. Olha, Ulster. Ulster mudou? Ulster faz parte de... Faz parte agora do reino de Minster. Eles estão se fortalecendo. Mas nada que seja... Um desafio pro meu reino. Nada que seja um desafio. É beleza. Eu, inclusive, eu acho que esses vertinhos que estão fazendo aqui, eles são o quê? Eles são infantaria pesada e são arqueiros. Poderia colocar alguns de cavalaria, né? Rapidinho, pera aí. Vem cá. Desvios. Legal. Começa a cavalaria. Beleza? Faz um pouco de cavalaria aí. Pode começar. E o casamento do príncipe do Sacro Império Romano com minha filha já está pronto. Ela tem 21, ele tem 16, 5 anos de diferença aí. Tá tranquilo, não tem problema. A minha filha com ele, né? Beleza. Que seja feito. A nossa aliança? A minha outra filha já é a imperatriz, ela já tem 33. A irmã dela mais nova é casada com um príncipe que é com o irmão dele. Exato, não com o herdeiro, né? O herdeiro tem 9 anos, o príncipe Landari. Lambari. não vou casar 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pode ser, viu? Eu caso a minha filha mais nova com o futuro imperador. Ela nasceu em 1078 e ele nasceu em 1082. 79, 80. Há 4 anos de diferença. 4 anos de diferença os dois. Liga não, minha matemática é ruim mesmo. Terrível. Então, eu poderia pensar. Ou não, não, vamos esperar um pouco. Vai que surge uma aliança. Frieza, por exemplo. Olha o rei da Frieza, o Brute. Ele tem um filho de nenhum ano. Acabou de nascer, esse maldito. Mas você tem irmão? Algum irmão que possa ter algum filho? Olha, tem um irmão. Tem um irmão de 15. 15. Pode ser que eu case os... Ah, não, ele já tá prometido pra uma mulher mais velha. Olha que interessante. Enfim, daqui a pouco a aliança aparece. Olha o tamanho dessa Frieza, mano. É muito grande. Mas vamos lá. Tem retinues aqui, ó. Já tá fazendo cavalaria? Não, só meus retinues eu quero. Por enquanto não está fazendo cavalaria ainda, embora eu já tenha adicionado uma unidade de cavalaria pra ser feito. Mas vai fazer com o tempo. Vai fazer com o tempo. Morreu! Rei Cuthred II. Rei Cuthred II. Morre. Na idade de 66 anos. Morreu de morte natural. Viveu bem menos que o pai. 9 anos menos que o pai. O pai morreu com 75.
Já era. Morreu de morte natural. E agora, o rei intriguento. Esse cara, o Cuthred III, não era pra ele ser rei, não sei quantos se lembram. Ele fez uma plot, ele matou o irmão mais velho dele, certo? A sobrinha. Foi isso. Ele conseguiu o caminho dele para o trono. Cuthred III, ó. Esse rei promete. Vamos ver o que vai virar. Pelo menos o que ele fez para subir no trono, uma coisa incrível. Mas, beleza. Cuthred III, é você? Que assim seja. Que assim seja. Novo reino se inicia. O rei intrigante subiu. Olha, tem três filhos. E nenhum filho dele gosta dele. Com exceção do mais velho. O mais velho, ele tem que estar com cultura polonesa. Não. Não. Também, né? Ele tá sendo educado por um rei polonês. Eu vou educar você. Sua cultura tem que mudar para anglo-saxã. Agora. Você acha? Eu tenho um rei com cultura polonesa. Você tá louco? Rei com cultura polonesa. Um Bilmo com cultura polonesa. Não, para. Para. Nós somos anglo-saxões. Anglo-saxões. Caramba. Esse é meu marechal. Esse vai ser meu capelão. Meu capelão agora. Melhor opinião com o Papa. Olha só como Roma, o papado já conseguiu várias terras aqui na Itália. Não sei como, não sei se foi doação, não sei se eles tomaram mesmo, não sei, mas enfim. O que mais que eu vou fazer? Facções. Eu tenho que prender. Ó, Duque de Mércia pode ser preso. Gwenllian aqui pode ser presa. Earl Haakon. O Duque de Mércia é perigosíssimo. Prender ele pode ser uma das coisas melhores que eu faço no meu reino. Vou chamar as tropas, vamos prender o Duque de Mércia sim, certo? Esse cara, nossa meu, ele pelo histórico dele, ele é Kingslayer para começar. Então o povo já não gosta dele muito por causa disso. Ele é ambicioso, caridoso, paranoico, orgulhoso, paciente, místico e matador de parentes. Kingslayer. E ele tem um claim fraco esse ducado, mas eu nem vou pressionar, deixa quieto. Vamos lá. Intriga vai ser o teu foco, cara. Intriga vai ser o teu foco. Mais três de intriga aqui pra você. Porque eu olho pra você, pelo que você fez, e eu vejo um intriguento. Eu vejo um cara. Olha, seleciona. Eu gostei desse bigode. E a tua ambição, por enquanto, vai ser ter uma filha. Você só tem filhos, então que você tem uma filha. Certo? Caridoso. Caridoso. Deve ser para alívio de consciência. Enfim. Espero que mude a cultura desse moleque. O filho dele, uma certeza tem. Não vai ter cultura polonesa. Vou educar o moleque numa cultura anglo-saxã. Certo? O filho dele. Mas falar nisso, eu já tenho que arranjar um casamento para ele. Para esse menino aqui. Vamos ver se eu consigo uma aliança com a Frísia. Talvez casando ele com uma das irmãs. Do rei da Frisia. Ó, essa daqui tem 8. Ele tem quantos anos? 12. Prefiro a mais nova, mais fértil. Provavelmente. Ah, ele tem 12. A mais velha tem quantos anos? Tem 15? Tem 15. Ah, não, mas ó. Trait, homossexual. Ela é lésbica. Então vai ter que ser irmãzinha mesmo. Vai ter que ser irmãzinha. Pra ter chance de ter filho, né? Porque senão. Senão o negócio pode piorar. Ah, o moleque não tá na minha corte ainda. É por isso que eu não posso arranjar. Porque eu vou. Eu não trouxe ele pra minha corte. Beleza. Tá. Colocando o reino em ordem. Vamos distribuir alguns títulos honorários aqui. Duque de Meath, você, Meath. Duque de Galloway, esse eu não vou precisar me preocupar, que ele tem 13 anos ainda. Earl de Gwent, você. Apesar que você eu posso prender, né? Mas enfim. Não vamos. Vamos tentar melhorar as nossas relações de outra forma. Aqui, ó. Dá um título honorário para você, certo? Vamos de boa, vamos devagar. Vamos devagar que vocês sabem como esse rei chegou no trono. Eu não vou ter piedade com ele. Vamos lá, ó. Bispo de Lincoln, Earl de Somerset, Earl de Gwent, Duque de Gwynedd, você. Um título honorário para você, Mestre da Caça. Aqui, ó. Regente, né? Não, nem pensar. Regente. Tá, que seja.
Meu copeiro. Apesar que não melhorou bosta nenhuma. Duquesa de Essex. Duquesa de Essex. A senhora vai ter... O quê? Que título honorário que eu vou dar? Guardiã dos Cisnes, que seja. Por enquanto é isso. Enfim. E vou prender o Duque de Mercy. Nem que ele rebele. Por quê? Porque ele é muito perigoso. Ele tá em duas facções. Não creio que ele vá sair tão cedo. Ó. Inclusive as facções mais perigosas, ele é um dos apoiadores. Ele tem filhos. Ele tem uma filha de 1 ano. Ou seja, se eu prendo ele, mesmo que ele morra na cadeia, no mínimo mais 15 anos até eu ter problema com os Duques de Mercy de novo. Então, meu primeiro ato como rei, com esse rei, vai ser chamar meus vassalos. Call the banners. Chama os vassalos. Call the vassals. Vamos todos para a capital de Mercy. E vamos prender o Duque. Beleza. Agora o meu filho está na minha corte. Certo? Sendo educado por mim. Agora eu posso arranjar o casamento dele. Vamos tentar arranjar com a menina aqui da Frísia. Certo? Vamos lá. Ele está sendo educado por mim e não está na minha corte? Que a Lídia é a mãe dele. Ele vai ser polonês mesmo, não vai ter jeito. Deixa eu ver. É, realmente. Ele está abroad. Eu não sei como eu consigo educar ele à distância sem internet, mas beleza. Vamos lá. Educar ele por carta. É o que a gente vai fazer. Ele devia estar na minha corte, né? Mas enfim. Falha do jogo. O quê? I would like to invite you to join for a small gathering of friends. É, meu chanceler. Lógico que eu vou. Lógico. Eu vou estar aí. Vou estar na festa. Vamos churrasco. Churrasco na Bretanha. Vambora. Mas deixa eu prender o Duque de Mercy antes. Deixa eu prender ele antes. Porque ele é um cara perigoso pro meu reino. E eu preciso prendê-lo, tá? Vou prender ele sim, porque ele vai me dar trabalho. Muito trabalho. Ó, deixa esses 850 chegar. Junta as tropas aí. Beleza. Não pode? Ah, não pode, né? Porque causa desses 33. Aí, agora pode. Legal. Talvez eu já debande vocês. Calma. Calma. Duque de Mercy. Rebelou. Rebelou. Maldito rebelou. Tudo bem. Acontece. Eu preciso mostrar o que eu vim. Olha, a última vez que teve uma rebelião de vassalo foi com o Edson. Ó, que foi o tataravô dele. Olha só, pai, avô, bisavô, tataravô. Ele morreu em 1016. Nós estamos em 1093. Faz muito tempo. Faz muito tempo que não tem rebelião de vassalo. Muito tempo. Enfim. O que eu vou fazer? Eu vou dividir as tropas. Pera aí. Divide. Vocês continuam cercando. E você ao ataque. Ao ataque, vamos acabar com ele. Beleza. 5% de vitória. Vai lá, vai lá. Pega, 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 pega. Pegou. Pegou. Vai lá. Legal. Beleza. Derrotados aqui. E nós temos aqui. Ah, não, esses são Raiders. Deixa os Raiders fazer o trabalho deles aí. E vem cá. Vamos cercar, vamos dividir. Divide and conquer. Vai lá. Começou, começou a festa. Eu fui pra festa? Não sei como, mas fui. Vambora. Continua cercando. Os vassalos não vão achar ruim. Reduzir as facções perigosas. Embora tem mais gente que precise ser lidado, ó. O Earl Hakon de Gwent, por exemplo. Eu dei um negócio para ele, o título, e ele tá rebelando contra mim. Ele tá em facções, seu maldito. Você pode ser preso, sabia? Ó. Né? Meu Spy Master não tá trabalhando. Vem cá, ó. Duquesa. A Duquesa Cruel de Essex, é você? Vai lá.
Vamos para Northampton. Tentar tirar das facções. Isso aí. Que continue. Os vassalos não vão ficar bravos comigo. Tudo bem que eu estou gastando, que poderia talvez não gastar, mas enfim. É, enquanto isso, eu fabrico claims, ó. Eu tô... Ah, não, já tá fabricando uma claim a Ormond. Tá. Deixa fabricando aí, então. Quando ficar pronta, eu ataco. Não tem problema. Estou lidando com o futuro do reino. As rebeliões devem parar. Opa! Cai 5.12. Aqui cai 3.7. Aqui cai 4.3. Divide de novo o exército. Divide de novo. É isso que é bom ter um exército grande. Acaba com isso. Acho que 3 mil dá pra acabar com esses 500. Tranquilo. E a gente segue em frente. Vamos lá. Deixa eu ver. Morreu o Papa. Já temos outro. Mas tudo bem. Isso é normal. Vive acontecendo. Acaba com ele aí. Aumenta o meu war score. Ok. Foi pra 27%. Volta. Volta que eu preciso de você. Menos 3.7. Ah, eita, plot pra matar meu filho Cuthred. Vai pra... Eu não posso mandar... Tudo bem. Qualquer coisa, meu filho mais novo, falar nisso, já tem 5 anos, eu vou mandar ele ser educado por mim, ele tem cultura anglo-saxã. O Edwolf. Se o mais velho morrer, pelo menos o mais novo já tá segurado. Pra mim, continuando com uma cultura anglo-saxã. Que seria mais interessante pro meu reino anglo-saxão. Que eu odeio quando muda a cultura assim. Fora que isso fugiu do meu controle, né? Esse é que é o problema. Mas, vamos lá. Vamos lá. Beleza. Menos 3.7. Menos 4.3. Nossa, já deu esse tempo todo de vídeo. Vamos ocupar essas duas fortalezas e eu encerro por hoje. Não posso expandir mesmo. No próximo vídeo, quando eu lidar com ele, eu vejo o que eu faço. Certo? Ok, calma aí. Vamos dar mais uma acelerada no jogo. Que... Aí, legal. Ganhei 45%. Tudo tranquilo. Próximo vídeo, certeza que eu acabo com esse Old Mercia. Eu posso... Não, eu não vou tirar o título dele, não. Deixa quieto. Se eu for tirar, talvez eu tire Essex. Só pra reduzir um pouco o poderio desses duques. Desse duque, né? Em específico. E o resto eu vejo o que eu faço. E eu tenho que prender o Earl Hakon de Gwent também. Tá? Porque ele... Pode ser preso, né? E já tá em facções contra mim. O que... Eu não vou permitir. E é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Se gostaram do vídeo, clique no gostei. Se não gostaram, sem problemas, clique no não gostei. Mas se gostaram, mais ainda adicione os favoritos. E também se inscreva no canal. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado mesmo do vídeo. E até a próxima. Falou!